Olá, gente. Meu nome é Marco Antônio Carvalho Teixeira. Eu sou professor aqui da Fundação Getúlio Vargas de São Paulo e estou responsável pela seção Brasil Contemporâneo do Caderno Gestão Pública e Cidadania. Eu queria convidá-los a submeter artigos que tratam do tema Brasil Contemporâneo, que pode ser em perspectiva política, pensar aí a nossa democracia, o sistema político, as relações entre os poderes, as relações entre Estado e sociedade. Pode ser também no âmbito das políticas sociais, pensar políticas de combate à pobreza, pensar as questões ligadas à transferência de renda, e pode ser também tudo aquilo que se refere a políticas de desenvolvimento aí no sentido mais amplo, olhando para as chamadas economia das políticas públicas. É uma sessão que visa pensar o Brasil presente, pensar o Brasil contemporâneo. E obviamente que todos vocês que estão aí em universidades, em centros de pesquisa, têm aí um material enorme para poder olhar para o Brasil, pensar nos seus problemas, fazer um bom diagnóstico e nos mandar um artigo que certamente terá uma grande repercussão e um bom debate público, ajudando, obviamente, não apenas a fortalecer a nossa revista, mas também a circular, tá, as questões que vocês produzem em cada lugar que cada um de vocês está alocado nesse momento. Agradeço muito pela atenção e espero a submissão de vocês.